Minhas primeiras memórias visuais são de um quadro que ficava em cima do meu berço. Eu olhava para ele todas as noites antes de dormir. Meu pai era um distribuidor de quadrinhos independentes. Ele sempre foi tipo um Zelig da contracultura, como eu gosto de chamá-lo. Ele pintou no estúdio do Warhol, foi colega de quarto do Lou Reed, conhecia o Robert Crumb e todos os grandes artistas da geração dele. Eu convivi com todos os tipos de visuais malucos durante a infância. Então, eu ficava olhando aquela pintura o tempo todo. O Jardim das Delícias Terrenas, de Hieronymus Bosch. Ele foi pintado por volta do ano de 1500. Se você olhar para os painéis por um tempo, vai ver que eles contam uma história. No primeiro painel, vemos Adão e Eva no Jardim do Éden. Passarinhos voando ao longe, elefantes, uma girafa e muita iconografia religiosa. É no segundo painel que começa a ficar interessante. Os pecados mortais começam a ser introduzidos na pintura. Tem superpopulação, tem libertinagem e excesso. E no último painel, que é o que dá mais pesadelos, principalmente da perspectiva de uma criança, a paisagem é retorcida, apodrecida e queimada. Um paraíso que foi degradado e destruído. O clima da Terra está sendo modificado por meio dos resíduos da nossa civilização. Uma queima de carvão, óleo e madeira está liberando dióxido de carbono na atmosfera. O efeito estufa foi detectado e está modificando nosso clima agora. Adivinha o que acontece com a temperatura? Ela sobe. As mudanças climáticas estão batendo o ano mais quente do planeta. Em 2013. 2015, recorde de ano mais quente. Ano mais quente da história. Foi por causa dessas práticas que a raça humana foi expulsa do Jardim do Éden. Ah, senhor Decapo. Como vai? É um grande prazer conhecê-lo. Aqui. Podemos mexer nisso e isso pode ser ajustado. Ah, sim, é para ajustar. É. Olha só, desse jeito aqui. Baixos e altos. Que mensagem específica você acha que é mais importante ressaltar? As mudanças climáticas estão acontecendo muito rápido. É, nós temos presenciado constantemente eventos climáticos extremos. Se você considerar a vastidão do universo, o planeta Terra é apenas um barquinho. Se esse barquinho estiver afundando, eu acho que todo mundo vai acabar afundando junto. Sei que ele é um ambientalista muito comprometido e eficiente. E é por isso que eu estou contando com a sua liderança e visão. Deem as boas-vindas ao novo mensageiro da paz nomeado pelas Nações Unidas, Sr. Leonardo DiCaprio. Obrigado, senhor secretário-geral, Vossa Excelência. Eu me sinto incrivelmente honrado por ter sido escolhido pelas Nações Unidas como mensageiro da paz em mudanças climáticas. Não como um especialista. Eu quero fazer o possível para aprender mais sobre esse problema. Quero ver com meus próprios olhos o que está acontecendo e o que pode ser feito. Mas tudo isso parece estar fora do nosso controle. Como ator, eu ganho a vida representando. Eu represento personagens fictícios que resolvem problemas fictícios. Eu acredito que a raça humana enxerga as mudanças climáticas da mesma forma. Todos os dias somos inundados com notícias catastróficas sobre o meio ambiente. E o problema parece piorar cada vez mais. Tente conversar com qualquer um sobre mudanças climáticas. As pessoas mudam de assunto. Se a ONU realmente soubesse como eu me sinto, e como eu estou pessimista em relação ao nosso futuro, sendo sincero,
eles teriam escolhido outro cara. Hoje, centenas de milhares de pessoas tomaram as ruas de Nova York, exigindo soluções para as mudanças climáticas. O secretário-geral Ban Ki-moon disse que Léo é uma voz confiável no movimento ambientalista, o que é o mesmo de dizer que Jeffrey Dahmer, o canibal, era confiável na cozinha. Leonardo DiCaprio acreditou ingenuamente nesse embuste chamado aquecimento global. Ninguém melhor para educar líderes mundiais sobre mudanças climáticas que não existem e uma crise que não existe do que um ator de Hollywood sem treinamento científico? Versão brasileira Bravo Studios. Tudo bem? Tudo como bem. Vai? Olá, como vai? Muito prazer. Imagina. Prazer conhecer. Oi! Olá! Como é que você tá? Que hein? Bom que asa veio. Cheia, não é? É bom ver, cara. Eu vou trabalhar em um filme novo que se passa na fronteira oeste dos Estados Unidos no início de 1800. É o despertar da Revolução Industrial. E tem muito a ver com os homens que estão depredando o mundo natural, exterminando espécies e basicamente destruindo culturas nesse processo. Muito interessante, parece isso, um crânio são crânios de búfalo mesmo. Alejandro, que loucura! É loucura demais. Eles são caçadores? Estão vendendo Não, esses crânios? Não, eles estão crânios, vendendo é? Os crânios de búfalo. Que coisa incrível, cara! Isso é constrangedor? Isso realmente eles é muito nunca louco. Refletiram sobre isso. Esses animais vão acabar. É uma coisa, é uma loucura. Viu isso aqui? Se você colocasse isso num filme, seria inacreditável. Ah, tá legal. Eu duvido você fazer isso. Tá, tá ótimo. Vem! Entra no barco! Entra no barco, filho! Vai! Eu não cresci perto da natureza. Eu cresci no centro de Los Angeles. Nos finais de semana, eu escapava para o Museu de História Natural. Desde pequeno, eu sou fascinado pelas espécies que foram extintas. Todos os animais, desde o dodô até o pombo passageiro, que já foi o pássaro mais abundante da Terra, até o tigre da Tasmânia, também conhecido como o tilacino, até o aral gigante, o quaggá, a moa. Eu me lembro da raiva que sentia quando lia todas essas histórias sobre exploradores e colonizadores que simplesmente destruíram espécies inteiras e, no processo, dizimaram o ecossistema para sempre. A diferença é que agora fazemos isso conscientemente e em uma escala muito maior. Para lutar efetivamente contra as mudanças climáticas, temos que começar reconhecendo que a nossa economia é baseada em combustíveis fósseis. Combustíveis fósseis são carvão, petróleo e gás natural. O petróleo abastece a maior parte do setor de transportes. O carvão e o gás natural geram a maior parte da eletricidade. Agora, nestas primeiras duas décadas do século XXI, para sustentar nossa dependência de combustíveis fósseis, nós estamos recorrendo a novas fontes muito arriscadas e extremas. Um exemplo é a remoção de carvão do topo de montanhas. O fraturamento hidráulico para extrair gás natural. A perfuração petrolífera em alto mar. E a exploração da areia bituminosa, que é o método mais devastador de produzir combustíveis fósseis. Isso destrói muitas florestas. Envenena a água dos rios e dos córregos. Tem um impacto severo na vida selvagem e nas comunidades nativas. E requer uma enorme quantidade de energia só para encher nossos tanques de combustível. Vamos ver tudo lá de cima. Não existe combustível fóssil ecológico. Os fones estão pendurados lá atrás e o controle de volume fica em cima do microfone. Vocês podem... Quem derrubou isso tudo? Tem uma madeireira aqui na cidade. Normalmente, quando as pessoas precisam cortar as árvores para fazer qualquer tipo de construção, eles processam toda a madeira em uma usina. Aqui tinha uma floresta boreal. Tudo
isso era uma floresta. Eles começaram bem pequenos, mais ou menos no final da década de 60. Sabe, era bem diferente de como é hoje. Hoje são produzidos 350 mil barris por dia de petróleo bruto sintético nessas instalações. E tem mais duas instalações, Leonardo. Tem a Exxon, que construiu recentemente uma mina nova, e ali está a Shell. Então toda a parte preta é areia bituminosa? É, dá pra saber só de olhar que tem petróleo ali. Agora, nós estamos lavando a areia bituminosa pra tirar o petróleo. Nós bombeamos vapor no solo e conforme ele esquenta, o petróleo escorre e ele sai da areia. É isso. Isso parece Mordor. O quê? Mordor, do Senhor dos Anéis. É uma operação enorme. Isso daqui é impressionante. Isso é claro. É só a operação de mineração. Ainda vamos ver a operação de extração, de aprimoramento e in situ, que fica mais ou menos 70 quilômetros de distância. Mas as fábricas estão conectadas por dutos. Então, são quilômetros... A verdade é que, quanto mais eu aprendo sobre esse assunto e sobre tudo que contribui para o problema, mas eu percebo que tem muita coisa que não sei. Tem muita coisa que eu não sei sobre esse problema. A primeira vez que eu ouvi falar de aquecimento global, como era chamado naquela época, eu tinha 20 e poucos anos. Eu tive a oportunidade de sentar e conversar com o então vice-presidente Al Gore na Casa Branca. Ele fez o desenho do nosso planeta em um quadro negro. Desenhou a atmosfera em volta e disse: "Esse é o principal problema da atualidade." Eu não fazia ideia do que ele estava falando. Ele disse que todos os nossos meios de transporte, barcos, trens, aviões, carros, a forma como produzimos comida, como construímos nossas cidades, quase tudo que fazemos libera dióxido de carbono, CO2. E isso resulta em mudanças climáticas. As calotas polares vão derreter, o nível do mar vai subir, o clima vai ficar mais perigoso, vamos ter enchentes, secas e incêndios. Parece até um filme de ficção científica aterrorizante. Só que tudo o que ele disse é real e está acontecendo agora. Nossa, isso é lindo. Eu só quero saber o quanto o problema avançou, o quanto danificamos e se tem algum jeito de parar isso. Você está pronto? Hoje é dia 4 de julho e estamos no meio do Ártico. Nesse momento, estamos de pé no meio do oceano, praticamente andando sobre a água. Essa é a ponta norte da ilha de Baffin, uma das centenas de ilhas do arquipélago ártico canadense. Estamos acima do círculo ártico, e se você colocar sua mão na água, não vai conseguir aguentar mais do que 5 minutos. Você consegue porque é durão. Você eu costumo caça e pesca caçar aqui, e pescar, né? Sim. E o que costuma pescar e caçar? No meu território, já peguei peixe, foca, narval e cacei um urso polar. Isso é de urso polar? É. Ah, entendi. É. E esse gelo, desde Sim. que você vive aqui, ele foi diminuindo? Antigamente o gelo era mais sólido, azul. Não azul claro assim, era escuro. Era um azul diferente, gelo duro. Agora, o gelo normalmente fica tipo um sorvete. Ainda é gelo, mas quando ele começa a derreter, derrete muito rápido. Muito mais rápido do que antes. No ano de 2040, aproximadamente, nós vamos poder navegar por todo o Polo Norte. Não vai haver mais gelo no Oceano Ártico durante todo o verão. Estamos queimando tantos combustíveis fósseis que o gelo está derretendo. O Ártico é como se fosse o ar-condicionado do Hemisfério Norte. Se ele sumir, as correntes vão mudar, os padrões climáticos vão mudar, e isso vai implicar em enchentes e secas mais catastróficas. É a transformação ambiental de larga escala mais dramática que nós teremos.
Olha isso. Estamos aqui do lado. Existem em torno de 10 a 12 mil narvais nesta região. Os números estão estáveis aqui, mas em outras regiões estão caindo. Nossa! Isso é incrível! E eles estão esperando o gelo abrir para poder nadar e caçar linguado. O barulho que fazem é incrível. Tipo um ronronar. Sabe, eu não quero viver em um planeta sem esses animais, não. Eu me lembro que quando eu tinha 25 anos, me convidaram para participar de um evento enorme em Washington pelo Dia da Terra. As temperaturas estão subindo, os recifes de coral estão morrendo e nós nunca vimos tantas espécies de plantas e animais sendo extintas em tempo tão curto desde a queda do meteoro há 65 milhões. Eu até tive a chance de entrevistar o presidente dos Estados Unidos. Por que o senhor acha que esse problema é constantemente ignorado? Acho que é porque demora muito tempo para que as pessoas percebam as mudanças climáticas e porque elas parecem um... Naquela época, havia um esforço enorme para espalhar a notícia do aquecimento global. Uma diferença de 2 graus na temperatura atual pode não parecer uma emergência. Naquela época, todos estavam focados em ações individuais e pequenas. Eu acho que todos nós temos que nos conscientizar sobre o ambientalismo e... Era simples, era trocar as lâmpadas de casa e ajudar o meio ambiente. Parecia uma coisa positiva na época, sabe? Trocar uma lâmpada. Mas já está claro que passamos desse ponto agora. As coisas pioraram dramaticamente. Ainda encontramos coisas que não estão nos modelos climáticos usados para projetar o futuro. Isso quer dizer que as projeções para o futuro são muito conservadoras. Se as temperaturas continuarem as mesmas da última década, a Groenlândia vai desaparecer. Não pisa na fenda! Meu Deus! Chega muito perto da borda, hein? Olha como isso é violento! Essa correnteza é rápida demais! O gelo derretido está indo para o oceano. Se isso não for compensado pela neve, as camadas de gelo vão ficar mais finas e o nível do mar vai subir. Na verdade, essa é a nossa própria estação climática. Isso é uma estação climática? Eu estava imaginando um iglu enorme com um monte de cientistas fazendo experimentos. Parece equipamento de piscina quebrado. Isso se conecta em algum lugar? Bom, tudo isso aí derreteu. Essa mangueira aí descia 9 metros do gelo, mas tudo derreteu. Espera então... um pouco. Então isso que está aí ficava debaixo do gelo? Foi feito assim, isso aí. Então esse é o tanto de gelo que derreteu. Cinco anos de derretimento. Então, esse comprimento corresponde ao gelo que derreteu por todo o sul da Groenlândia durante os últimos 5 anos? Isso. São centenas de quilômetros cúbicos de gelo que não estão mais presos na terra. Foi tudo pro mar, tudo pra lá. Podem estar fadadas a sofrer com o aumento do nível do mar. O sul da Flórida pode ser destruído pelo aumento do nível do mar. Quando pensamos nos lugares mais vulneráveis ao aumento do nível do mar, principalmente nos Estados Unidos, a Flórida é a primeira em mente e boa parte da sua campanha foi baseada em conscientizar as pessoas sobre quais os riscos disso. Não temos liberdade nem tempo para debater as mudanças climáticas. Eu sempre digo, se alguém não acredita, traga essa pessoa para cá, porque eu tenho certeza que ela vai acreditar que existe um problema. Temos enchentes em dias ensolarados. Imagina um dia lindo de sol e, de repente, a água invadindo as ruas. Com o aumento do nível do mar, a água vai subindo.
Isso inunda as ruas através dos bueiros. Uma cidade debaixo d'água não tem futuro. E como você combate isso? O que exatamente está sendo feito para prevenir o problema? Começamos a instalar bombas. Dá só uma olhada aqui. Ah, essa é a bomba. É. Estamos construindo bombas pela cidade inteira. Esta rua aqui sempre ficava inundada. Durante a maré alta, as pessoas usavam canoas. Nossa. O que nós fizemos foi levantar essa rua. E já dá para ver a diferença. Está vendo como essa área aqui está meio inclinada? Então, o principal investimento foi feito nesse sistema aqui, não é? Vocês elevaram as ruas, usaram bombas elétricas... É um projeto de 400 milhões de dólares. Caramba! Na cidade toda. É claro, a prefeitura está pagando por isso. Eu tive que aumentar os impostos. Uma medida nada popular para um político fazer, como você pode imaginar. E essa construção vai fazer uma diferença enorme. Isso. Enorme. Vamos ganhar um tempo com ela, não é? Com certeza, em torno de 40, 50 anos. Só isso? Só. Ah. As pessoas sempre me perguntam, prefeito, e daqui a 50 anos, o que vai acontecer? Teremos que inventar novas soluções. Mas, infelizmente, nós temos um governador e um gabinete que não acredita que isso seja um grande problema. Funcionários da Flórida foram proibidos de usar o termo mudança climática desde 2011, quando o governador Rick Scott assumiu o cargo. Ninguém quer falar sobre mudanças climáticas, principalmente nosso senador da Flórida, Marco Rubio, que não acredita em mudanças climáticas e que não está interessado em ajudar o nosso estado. E eu esperava que ele fosse à luta e arrecadasse fundos federais nesses últimos 3 anos para ajudar a nossa cidade. Eu não acredito que a atividade humana esteja causando todas essas mudanças climáticas do jeito que os cientistas estão falando ultimamente. Por que acha que existe tanta oposição à ciência? Por causa da política. Eu acho que tem muito a ver com o lobby das indústrias. E eu sempre digo o seguinte, Léo. O oceano não é republicano nem democrata. Uhum. Ele só sabe subir. Os dados de satélites mostram que não houve aumento significativo de temperatura nos últimos 17 anos. Era para estar fazendo 20 graus hoje. Está muito frio. Falando em aquecimento global, cadê? Precisamos de um pouco de aquecimento. Está frio! O consenso sobre as mudanças climáticas causadas pelos humanos é tão forte quanto em qualquer outro assunto na ciência, tal qual a força da gravidade. 97% dos cientistas concordam que o planeta está aquecendo e que nosso clima está mudando por causa da queima de combustíveis fósseis e de outras atividades humanas. Infelizmente, estamos lutando contra uma campanha de desinformação massiva feita para confundir o público. Na verdade, os dados dos satélites não mostram nenhum aumento significativo. Desde 1998, na verdade, a Terra está esfriando. Uhum. Se você realmente acredita que o aquecimento global é o maior problema que já enfrentamos, você é o cara mais burro da face da Terra. Pode me contar um pouco sobre sua experiência, sobre os estudos que já fez? Eu era o clássico nerd da ciência e matemática no ensino médio. Fiz pós em física e 15 anos atrás, meus coautores e eu começamos a estudar as mudanças climáticas em um passado mais distante. Nós publicamos uma curva que mostra uma tendência de esfriamento de longo prazo e aí, de repente, um aquecimento abrupto sem nenhum precedente até onde pudemos observar. E chamamos isso de taco de oque, porque tem o formato da lâmina de um taco de oque. Uhum. E assim que nós publicamos aquele gráfico, eu posso dizer a você que minha vida mudou completamente, sabe? Mas por quê? O que foi exatamente que aconteceu com você? Eu fui difamado no editorial do Wall Street Journal, na Fox News, me chamaram de fraude. Cientistas alemães chamaram o gráfico de bobagem estatística. Ele foi chamado de charlatão estatístico. Eu fui atacado por membros do Congresso. Jogaram macarrão na parede e colocaram no gráfico do jeito que grudou. Eu recebi ameaças de morte tão preocupantes que chegou ao ponto do FBI entrar no meu escritório para investigar um envelope que enviaram para mim com um pó branco dentro. Chegaram ao ponto de ameaçar minha família. Esses caras sabem que não precisam ganhar o debate científico de forma legítima. Eles só precisam dividir o público. E todo esse medo e ódio é, na verdade, organizado e patrocinado por poucos. A indústria dos combustíveis fósseis, homens como os irmãos Koch, financiam uma corrente enorme para refutar as mudanças climáticas. A realidade é que muitos climatologistas estão duvidando da ciência. O aquecimento global é uma ilusão. Estamos passando por um esfriamento. É mais fácil acreditar no Deus benevolente, no menino Jesus, do que em uma teoria sobre o aquecimento global.
Sites, noticiários e instituições encontram pessoas muito bem qualificadas que estão dispostas a se vender para a indústria de combustíveis fósseis. Dr. Fred Singer, presidente do Projeto de Políticas Científicas e Ambientais. Os balões atmosféricos pelo mundo não mostraram um aquecimento da atmosfera nos últimos 25 anos. Existem várias organizações com nomes pomposos, como Americanos pela Prosperidade ou Instituto Coração da Terra, que são grupos patrocinados pelos interesses corporativos. Americanos pela Prosperidade é apenas uma representante dos irmãos Koch. Essa é uma organização fundada por David e Charles Koch. E bom dia pra você, Tim. É bom estar aqui, Bill. O que vai sair desse investimento? Espero que as propostas mudem. As indústrias Koch é uma das maiores empresas de capital fechado da indústria de combustível fóssil do mundo. E eles estão fazendo tudo o que podem para proteger essa riqueza. Você abriria mão de toda a industrialização, de toda a produtividade que ganhamos e de todas as vidas que foram salvas nos últimos 100 anos para que a temperatura não subisse 0,5% ou 1000%? Eles fizeram lobby no Congresso. Não param de falar que 2014 foi o ano mais quente da história. Então, senhor presidente, pega isso. James Inhofe deve ser um dos maiores refutadores das mudanças climáticas do Congresso. O aquecimento global é a maior falácia já perpetrada pelo povo americano. Ele é o presidente do Comitê Ambiental do Senado. Algumas pessoas são tão arrogantes que se acham poderosas o suficiente para mudar o clima. O homem não pode mudar o clima. Eu não ficaria surpreso em saber que James Inhofe é um dos que mais recebe dinheiro advindo de combustíveis fósseis no Senado americano. A indústria de combustíveis fósseis comprou a nossa Casa de Representantes e o Comitê Ambiental do Senado. Não conseguimos aprovar uma lei ambiental no Congresso porque ele é controlado por refutadores das mudanças climáticas. Eles bloqueiam qualquer lei que tente lidar com esse problema. Eles conseguem desacreditar cientistas que dedicaram uma vida inteira ao problema? Isso é incompreensível pra mim. É por isso que às vezes me dá vontade de cheirar a cara. Se eu fosse cientista, com certeza eu faria igual. Eu ficaria muito irritado todos os dias da minha vida. Essas pessoas estão comprometidas em nos levar para o mau caminho em nome do lucro em curto prazo advindo dos combustíveis fósseis. Vamos deixar pra trás um planeta destruído. O que poderia ser mais imoral do que isso? Agora mesmo, o homem pode estar mudando o clima mundial involuntariamente por meio dos resíduos de sua civilização. Devido à emissão de mais de 6 bilhões de toneladas de dióxido de carbono pelas fábricas e automóveis, nossa atmosfera parece estar esquentando. Isso é ruim? Bom, segundo cálculos, um aumento de poucos graus na temperatura da Terra levaria ao derretimento das calotas polares. O problema é que nós sabemos disso há muitas e muitas décadas, há mais de meio século. Todos os dias eu gero 1000 vezes mais energia do que você usa em um ano. Tem alguém tentando extrair energia desse velho ser brilhante aqui? Ah, sim, mas não o suficiente. Rolo 6B. A bateria. Imagina como seria o mundo agora se nós tivéssemos levado a sério a ciência por trás das mudanças climáticas. Como energia. Mas os nossos engenheiros teriam que construir geradores eficientes que tomariam conta de vários quilômetros para competir com o carvão e o petróleo, que são baratos e que ainda estão disponíveis. Desde então, a população mundial aumentou em quase 5 bilhões e continua crescendo. Recentemente, a China ultrapassou os Estados Unidos como o maior poluidor do planeta. O problema ficou ainda mais difícil de resolver. Estamos chegando? Estamos sim. Ah, muito obrigado. Estamos chegando. Agora estamos do outro lado da rua. Ok. Temos ali uma ciclovia. Nos últimos 35 anos, a China passou por uma industrialização e urbanização massivas. E continua crescendo. A China é a fábrica do mundo. Que manufatura para todos os países ocidentais. E grande parte da poluição dessa indústria está indo direto para o nosso quintal. E nessa área ao redor de Pequim, junto com a Península Shandong, o consumo de carvão é igual ao total do consumo de carvão dos Estados Unidos. Nossa. E é uma área muito pequena. As pessoas estão muito preocupadas com isso, especialmente quando essas pessoas entendem o quanto isso vai afetar a saúde delas, das crianças e também da família.
Apocalipse. Escolas foram fechadas e o nível de toxicidade nunca esteve pior. Eu tenho que sair para trabalhar todos os dias, mas tenho medo de desenvolver câncer só em respirar. Quando o ar está assim, eu sinto muita dor de garganta. Usamos máscaras para sair de casa. Aqui, gatinho. Vem, gatinho, vem comer. Na China, as pessoas se preocupam com as mudanças climáticas, principalmente porque o cotidiano delas é afetado. As pessoas realmente querem fazer parte da solução. As questões ambientais se tornaram o maior motivo para manifestações em massa. Nós queremos que eles assumam essa responsabilidade. Nós queremos que todas as fábricas sejam totalmente transparentes quanto às suas emissões. E queremos que o público possa analisá-las. Com isso em mente, eu criei alguns mapas para mostrar o estado da poluição nacional. Essas que estão aqui são todas as grandes fábricas da China. São aproximadamente 9 mil. As que estão em vermelho não estão cumprindo as exigências e a cada hora elas precisam informar os dados de monitoramento. As pessoas podem acessar as informações pelo celular para pressionar as fábricas poluentes a tratarem dessas violações. É absolutamente brilhante. Você não deixa essas empresas operarem no escuro. E a mídia tem ajudado bastante. A mídia chinesa fala sobre mudanças climáticas regularmente? Constantemente. Uma população informada participa nas decisões. E o apoio popular ajudou a motivar a China a buscar um crescimento mais sustentável. E o governo desenvolveu seu planejamento de energia renovável. Existe uma grande pressão pelo uso de energia solar e eólica aqui. Esse é o próximo passo? A China possui uma das maiores empresas de energia eólica e solar do mundo. Mesmo que a China tenha alguns dos maiores desafios do mundo, como uma população enorme, a China vai priorizar a energia solar e eólica no lugar do carvão. Se a China pode, o resto do mundo também pode. A China ainda depende muito de combustíveis fósseis, mas parece que eles começaram a transição para fontes renováveis muito mais cedo do que o esperado. A questão é, será que os países menos desenvolvidos com populações que crescem rapidamente farão a mesma transição? A Índia é o terceiro maior emissor do mundo e ainda assim está lutando contra a escassez de energia e apagões constantes. A Índia afirma consistentemente que sua maior prioridade é o desenvolvimento e a retirada da população da pobreza. Nós nos importamos com as mudanças climáticas. Só que no nosso país, o acesso à energia é um desafio tão grande quanto a preocupação com as mudanças climáticas. Nós precisamos garantir que todos os indianos tenham acesso à energia. Ah, pelo que eu entendi, existem 300 milhões de habitantes sem energia e sem luz. Sim. Aqui na Sim. Índia. Isso equivale a toda a população dos Estados Unidos. Namastê. Que assim é... Diz, Sunita. Atualmente, nas aldeias da Índia, alguns habitantes pegam esterco e amassam para fazer o que chamamos de bolos de esterco, ou em índio, upas, e colocam fogo. É a única maneira que eles têm de cozinhar. Agora eles vão cozinhar aqui. Vocês vão cozinhar tudo. Aproximadamente 30% das moradias da Índia ainda não recebem eletricidade. Se quisermos fornecer eletricidade para todos, temos que garantir que nossa eletricidade seja acessível. A Índia tem uma reserva enorme de carvão. Deve ser a terceira ou quarta maior reserva de carvão do mundo. O carvão é barato. Quer a gente goste disso ou não, o carvão é barato. Tente pensar por esse ponto de vista. Se você criou um problema no passado, nós vamos criar no futuro.
A biomassa é usada para cozinhar em 700 milhões de residências. Imagine 700 milhões de residências. Se essas pessoas começam a usar carvão, vai haver o aumento do uso desse combustível fóssil. Então, o mundo inteiro já era. Sempre vem alguém com esse lindo argumento. Ah, os pobres deveriam usar energia solar ou porque estão cometendo os mesmos erros que nós. Eu escuto isso o tempo todo de engenheiros americanos. E eu penso, nossa, você consegue entender? Se fosse fácil, eu adoraria que os Estados Unidos adotassem energia solar, mas isso não aconteceu. Chega de faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço. Temos que praticar o que falamos, com certeza, não é? Me desculpe por dizer isso. Sei que você é americano e, por favor, não me leve a mal. Mas o consumo de vocês vai criar um buraco no nosso planeta. Acho que é muito importante termos essa conversa. Vou mostrar o meu ponto de vista com gráficos. A eletricidade consumida por um americano em casa equivale a 1,5 do consumo de um francês, 2,2 de um japonês, 10 vezes o consumo de um chinês, 34 de um indiano e 61 de um nigeriano. Por quê? Porque vocês estão construindo mais, coisas muito maiores e estão consumindo muito mais do que antes. A questão é, nós precisamos colocar o estilo de vida e de consumo no centro das nossas negociações climáticas. Olha, eu concordo totalmente com você. Não tem como eu discordar. Você está certíssima. E sim, eu acho que é muito difícil dizer para os americanos que eles precisam mudar o estilo de vida deles. Eu diria que provavelmente isso não vai acontecer. Nós somos dependentes. Se quisermos resolver a crise climática, vamos contar com o fato de que fontes renováveis, como a energia eólica e solar, fiquem mais baratas e que cada vez mais dinheiro seja investido nelas. Desse jeito, o problema pode ser sanado. Mas por quê? Você está balançando a cabeça. Eu estou balançando no estilo indiano, que significa não. Ah, tá. Quem vai investir? Léo, vamos ser realistas. Quem vai investir e como vão investir? Nós estamos investindo muito mais na energia solar hoje. A China está investindo muito mais na energia solar do que o próprio Estados Unidos. O que os Estados Unidos faz que serve de exemplo para o resto do mundo? É um país viciado em combustíveis fósseis. Quando vocês estiverem se libertando disso, aí sim vão poder nos ensinar alguma coisa. Vai ser essa liderança que vai nos inspirar a falar para o nosso governo. Olha, se os Estados Unidos conseguem e estão conseguindo mesmo com toda essa pressão, nós também podemos. A parte triste é que isso não está acontecendo. E pessoas como eu têm dinheiro suficiente para resistir ao primeiro impacto das mudanças climáticas. Mas e a Índia pobre? E a África pobre? E a pobre Bangladesh, que é impactada hoje pelo que eu acredito ser o primeiro sinal das mudanças climáticas? O que você plantou ali, Rajiji? O que dá pra gente ver daqui são só as cebolas que a gente plantou. Em fevereiro e março, que são os meses da colheita, chove a metade da precipitação anual em apenas 5 horas. Metade da precipitação anual em 5 horas? Então a colheita é destruída. É destruída. Eles dão sangue na plantação. E daí cai uma chuva fora de estação e é simplesmente a gota d'água para todos eles. Precisamos que os outros países acreditem que as mudanças climáticas são reais e urgentes. Não é um produto da nossa imaginação. Os Estados Unidos são os maiores emissores de gases estufa da história. E, sem dúvida, todos nós fomos beneficiados pelos combustíveis fósseis. Eu sei que foi. Minha pegada ecológica é provavelmente muito maior que a da maioria das pessoas. Às vezes eu me pergunto, o que é o certo a fazer? Que atitudes deveríamos tomar? Existem mais de 1 bilhão de pessoas sem acesso à eletricidade. E elas querem luz, querem aquecimento, querem o estilo de vida que temos nos Estados Unidos pelos últimos 100 anos. E se quisermos resolver esse problema, a nossa responsabilidade é dar exemplo. E mais do que isso, ajudar os países em desenvolvimento a fazer essa transição antes que seja tarde.
Estamos vendo alguns eventos que não víamos no passado. O problema não é quando a ilha toda estiver debaixo d'água. A crise começa muito antes disso. E já está acontecendo. Agora, nós estamos enfrentando enchentes severas. Está chegando aos poços de água fresca, que é onde a população busca água potável. Você perguntou para as pessoas da comunidade científica se eles poderiam te dar algum tipo de prazo? De acordo com os cenários e projeções realizados pela ciência, nossas ilhas vão ficar submersas. Então a questão é, o que podemos fazer? Nesse momento, internamente, estamos realocando nossas comunidades para certas partes da ilha, onde a água ainda não chegou. Mas nossa estratégia a longo prazo está sendo discutida na ONU, porque nós já aceitamos a realidade de que não vamos poder acomodar nossa população totalmente. Nós adotamos a política de migração com dignidade. Compramos um pedaço de terra em Fiji para que nossa população possa migrar se escolher migrar agora. Isso é uma questão de escolha para eles. Eu tenho netos, tenho 12 netos. Eu gostaria de ir embora, sabendo que eles terão onde viver. Segura bem. Vai. Para nós, o importante é a sobrevivência da próxima geração, que eles tenham um lugar para chamar de lar. Por toda Palau, dá para ver o nível do mar subir e inundar fazendas, inundar casas. Isso é inacreditável. Faz quanto tempo que a ilha esteve com as casas intactas? Quanto tempo? Há 12 anos, ainda encontramos pessoas morando aqui. Então, esse é o resultado de um período de 12 anos. Mas esse é só um retrato de um lugar. As ilhas pequenas, que menos contribuem com as causas das mudanças climáticas, sofrerão os piores impactos, os piores cenários, por causa do aquecimento global. O que nós fizemos com o restante do mundo é um crime. Não é só o aumento do nível do mar. Esses ecossistemas costeiros, que costumavam ser dominados por peixes incrivelmente abundantes, foram totalmente destruídos por nós. Isso reverteu 500 milhões de anos de evolução. 1 bilhão de pessoas dependem da pescaria em recifes de coral para suprir toda a sua necessidade de proteína. 1 bilhão de pessoas. Aqui, onde nós estamos, costumava ser um recife de coral saudável. O que sobrou? Não tem mais nada nadando por aqui. Esse recife de coral está morrendo? Eu acho que esse coral já era. Estamos forçando demais o ecossistema. E isso é o pior inimigo da saúde e do crescimento dos recifes de coral. Isso está tirando a fonte de sustento das pessoas, está causando fome. Isso está acontecendo em todo lugar. Ah, é, com certeza. Eu acho que os corais que nós conhecemos vão praticamente desaparecer. Os oceanos são como grandes esponjas, porque eles absorvem dióxido de carbono. Eles absorvem 1/3 de todo o dióxido de carbono que nós jogamos na atmosfera. Por causa disso, eles são uma força estabilizadora do clima. O problema é que o oceano não consegue fazer isso rápido o suficiente com essas taxas absurdas de emissão de carbono. Olha, a vida não vai desaparecer no oceano. Sempre vai haver vida no oceano.
mas não necessariamente o tipo de vida que queremos. Podemos regredir 3 bilhões de anos e ter só um monte de limo. Estamos destruindo os ecossistemas que normalmente ajudam a restabilizar o clima. Assim como o oceano, as florestas tropicais também absorvem carbono da atmosfera. Durante décadas e décadas, as florestas respiram carbono que é absorvido pelos troncos, pelas folhas e pela matéria orgânica. Então essas emissões de carbono estão sendo guardadas para nós, até começarmos um incêndio e liberarmos o carbono. É como se fosse uma bomba que libera emissões massivas de carbono de volta à atmosfera. Caramba, essa névoa é intensa, não é? É, a visibilidade não está muito boa. Não dá pra ver nada aqui. Assustador. Isso é natural ou foi por causa do fogo? Isso não é nada natural. Eu nunca vi nada igual. Bem-vindo a Sumatra. Existem três grandes florestas tropicais restantes no mundo. A Amazônia, na América do Sul, a Floresta do Congo, na África, e as florestas tropicais do Sudeste Asiático que abrangem a Indonésia. Na Indonésia, estão colocando fogo na floresta para produzir óleo de palma, que é o óleo vegetal mais barato do mundo. Ele é usado para cozinhar, em alimentos processados, nos cosméticos e nos detergentes. Essa commodity barata rende lucros enormes para as empresas. Tá vendo essas fileiras lá embaixo? Eles tiraram a floresta e plantaram as palmeiras. Vai até onde a vista alcança. São fileiras de palmeiras. É inacreditável que tenham destruído tanto essas florestas. Estamos no último lugar da Terra onde elefantes, rinocerontes, orangotangos e tigres coexistem na natureza. Que bonitão! A expansão da indústria de óleo de palma na Indonésia destruiu cerca de 80% das nossas florestas. A Indonésia é um dos países mais corruptos do mundo. As empresas subornam as autoridades do governo, que autorizam as queimadas. Os incêndios nas florestas liberam uma quantidade gigantesca de carbono. No ano passado, somente os incêndios nas florestas da Indonésia emitiram mais carbono por dia do que toda a economia dos Estados Unidos. E os incêndios florestais continuam acontecendo. O que está em jogo não é só o sustento das pessoas, mas também a vida das espécies dessa floresta. Eu nem consigo imaginar como essas florestas eram. Florestas que abrigavam milhares de elefantes, orangotangos e rinocerontes. Esses animais são subprodutos da destruição da floresta por causa da indústria de óleo de palma. Eles são os refugiados de florestas que não existem mais. Olha só que aperto forte. É forte. Eu vou pegar uma fruta pra você, tá? Não fica com medo, não. Vai querer a cenoura ou vai querer a fruta? Ah, com certeza a fruta. Ah, é isso que você quer, não é? Quer a cenoura agora? Ah, não quer não, né? Meu Deus, eles são incríveis. São mesmo. Para as pessoas que sentem pena, eu sempre digo que eles são sobreviventes muito sortudos. O que aconteceu com os outros orangotangos? Todos os outros estão mortos. E o motivo pelo qual estão derrubando florestas para produzir óleo de palma é porque as pessoas continuam comprando esse óleo. As pessoas têm que perceber que o que elas compram no supermercado e as decisões que elas tomam no dia a dia afetam lugares como o ecossistema Lizard.
O óleo de palma está em praticamente tudo que compramos. Como os consumidores podem evitar isso? Se esse produto gera um impacto tão devastador, por que os governos não criam restrições para prevenir que essas empresas destruam nosso planeta só para economizar dinheiro? Se você quiser tomar uma atitude sem precisar apelar para nenhuma autoridade, como o governo e tudo mais, posso te dar uma saída bem fácil. Mude a sua dieta. Você pode começar hoje mesmo. Você é um cientista que estuda os efeitos da agricultura no clima, mas cresceu criando e abatendo gado, não é? Eu sou um cientista, isso é o mais importante. Então, de todas as formas de devastação da floresta tropical, a criação de gado é a principal. O gado é uma das formas mais ineficientes de usar os recursos do planeta. Nos Estados Unidos, 47% da terra é usada para a produção de alimentos. E disso, a maior parte é usada para alimentar o gado. Os alimentos que realmente consumimos, como frutas, vegetais e castanhas, correspondem a 1%. E o pior de tudo, as vacas produzem metano, que é um gás estufa muito poderoso. Elas liberam esse gás quando estão comendo. Conforme as vacas mastigam, liberam o metano pela boca, que vai direto para a atmosfera. A atmosfera possui muito mais CO2, mas o metano é muito mais prejudicial. Cada molécula de metano equivale a 23 moléculas de CO2. E quase todo o metano da atmosfera é proveniente do gado. Em comparações com emissões de outras fontes, nós estamos falando de qual percentagem proveniente do consumo de carne? Em torno de 10, 12% das emissões totais dos Estados Unidos vem do gado. É chocante, mas é muito fácil imaginar uma mudança na dieta, mesmo que seja bem pequena. Por exemplo, substituir a carne vermelha até mesmo por frango. O frango requer 20% da terra e gera 10% das emissões de gases estufa. Se você comparar com arroz, batata ou trigo, a criação de gado utiliza 50 vezes mais terra. Então, cortar o consumo de carne vermelha pela metade ou por um quarto faria uma diferença significativa? É, muito significativa. E você acredita que isso seja uma possibilidade, considerando que a carne vermelha faz parte da nossa cultura? Nem todo mundo está pronto para comer tofu todo santo dia. Eu entendo. Se você acha indispensável mastigar um pedaço de carne, é só trocar por frango. Assim você elimina 80% das suas emissões, dependendo de onde você vive. Vamos combinar. É fácil mudar a dieta fazendo algumas substituições. Chega mais pra frente. Isso. Aí, vamos rodar. Vem pra trás, devagar. Quando trabalhei em O Regresso, que conta a história de um homem lutando contra os elementos da natureza, as gravações foram feitas nas locações do Cinturão de Neve canadense. A ironia é que fomos pegos por temperaturas recordes que derreteram nosso set completamente. Nós estamos preocupados com o clima daqui, por isso o pessoal veio para cá. Para conseguir terminar o filme, tivemos que mudar de continente só para encontrar neve. Vamos para lá. Os figurantes já estão prontos, só falta terminar o cenário. 200 pessoas tiveram que ser realocadas no meio do verão para o inverno do sul do Ushuaia. A 14 mil quilômetros das locações originais, estamos procurando gelo para conseguir gravar há 3 meses, porque o gelo estava derretendo. Foi um inverno muito quente e tivemos que ir para o extremo sul, próximo do Polo Sul. Tivemos que ir para o extremo sul do continente, com exceção do Polo Sul, para filmar, só porque ali tinha neve, né? Eu estava mostrando o meu ponto de vista para o meu filho. Eu disse, é engraçado, mas também é triste que para vocês, crianças,
Poder ver a neve vai ser uma aventura super excêntrica. Pois é. Poucas pessoas vão ver neve no futuro. Eu me sinto dentro de um filme esquisito e surreal. Sinceramente, eu olho em volta e penso que quando eu tiver filhos, tudo que nós desvalorizamos no nosso planeta hoje, como a biodiversidade e a beleza, tudo isso vai ser diferente no futuro. Cada uma das luzes que você vê tem que ser completamente diferente. Vai ter que vir de outra forma de energia. Temos que construir todas essas coisas de outra forma. Os carros que estão nas ruas têm que ser diferentes. E isso é só uma cidade. Se você se afastar e observar o planeta Terra à noite, de longe, vai ver luzes por todos os lados. E estamos lutando contra a forte indústria dos combustíveis fósseis, que quer continuar fazendo negócios como sempre fez. Como nós podemos dar a volta por cima disso? A indústria dos combustíveis fósseis é a maior do mundo. Ela tem mais dinheiro e mais influência do que qualquer outro setor. Então, quanto mais o povo se manifestar contra essas coisas, é melhor. Mas eu acho que os danos que estamos fazendo são inevitáveis. E isso já é um fato científico. Quanto mais cedo nós agirmos, melhor o resultado. Nossa, caramba, cara. Esse robô é incrível. Qual o seu objetivo com tudo isso? O propósito da mega fábrica é baixar o custo das baterias para deixá-las acessíveis. As baterias são cruciais para o futuro da energia sustentável. O sol não brilha o tempo todo, então vamos guardar energia. E como isso vai ajudar os países em desenvolvimento com populações massivas que precisam de energia? A vantagem da energia solar e das baterias é que podemos evitar as usinas de energia. Você pode morar em uma aldeia remota e ter painéis solares que carregam baterias e que fornecem energia para a aldeia inteira, sem precisar usar milhares de quilômetros de viação de alta voltagem. É a mesma coisa que aconteceu com o telefone fixo versus o celular. Vários países desenvolvidos nem usaram telefones fixos, foram direto para os celulares. Nós calculamos quanto custaria se o mundo inteiro fizesse a transição para fontes de energias sustentáveis hoje. Quantas fábricas seriam necessárias? O mundo precisaria de 100 megafábricas. Você disse 100? 100 megafábricas. Isso bastaria para os Estados Unidos? Não, para o mundo todo. Para o mundo todo? Para o mundo todo. Toda a energia. Só isso? É. Isso é... Parece possível. Parece possível. Quando a mega fábrica estiver completa, vai ter a maior metragem quadrada do que qualquer outro prédio do mundo. Ela pode chegar a ter 1.400.000 metros quadrados. Então, a Tesla pode construir 100 mega fábricas, mas o que vai fazer diferença é se as empresas que são bem maiores do que a Tesla farão o mesmo. Se as grandes indústrias da China, Estados Unidos e Europa, assim como as grandes empresas de carro fizerem isso, vamos acelerar coletivamente a transição para a energia sustentável. E se o governo ditar regras a favor da energia sustentável, podemos fazer isso bem rápido. Isso é fundamental, a não ser que coloquem um preço no carbono. Aí nós nunca vamos conseguir fazer a transição necessária a tempo, não é? E só se faz isso cobrando impostos sobre o carbono. Tá bom, me explica como funciona o imposto sobre o carbono, que você diz ser a solução para as mudanças climáticas. O imposto sobre o carbono é basicamente um imposto sobre qualquer atividade que libera carbono na atmosfera. Quando você taxa uma coisa, o preço sobe e as pessoas consomem menos. Na verdade, essa é a lição número um da economia. Você leciona economia em Harvard e escreveu a Bíblia da Economia Contemporânea, não foi? Eu dava essa matéria há tantos anos e era melhor escrever um livro para complementar. Deixa eu ver se eu entendi. Você trabalhou com vários republicanos importantes. John McCain, Mitt Romney. E também trabalhou com George Bush quando ele se tornou presidente. Eu era presidente do Conselho de Economistas. Então por que ainda não existe imposto sobre o carbono? Nem sempre os políticos fazem o que os professores querem.
Nós queremos taxar atividades que tenham efeitos colaterais em outras pessoas na sociedade. Por isso, aumentamos o preço dos cigarros, cobrando impostos sobre eles, para as pessoas fumarem menos. As mudanças climáticas envolvem uma variedade enorme de efeitos colaterais negativos e custos. O imposto sobre o carbono faria com que as pessoas se responsabilizassem por esses custos. Acho que tentar apelar para a responsabilidade social é muito difícil, porque todos têm vidas complicadas e várias coisas para se preocupar. Ninguém quer pensar em mudanças climáticas a cada decisão tomada. Não dá. Sempre que você liga seu carro, deveria pensar: opa, o que eu estou fazendo com o planeta? O que o imposto sobre o carbono faz é dar um empurrãozinho na direção certa. Deixa eu ver se eu entendi. Você é um republicano que quer mais impostos? Uma das coisas importantes para se ter em mente é se houver imposto sobre o carbono, dá para cortar outros impostos para compensar. Por exemplo, a folha de pagamento. Seria uma troca em vez de um aumento de impostos. É possível aprovar um imposto sobre o carbono hoje, dada a atual conjuntura política? Metade dos políticos ainda não acredita nas mudanças climáticas. Sim, nós podemos. Durante a campanha, o Obama não quis falar sobre impostos sobre o carbono para não cair nas pesquisas. Se quisermos mudar a visão do presidente sobre o imposto do carbono, precisamos mudar a visão do público sobre o assunto. Pense no casamento gay. Lembra que o Barack Obama era contra o casamento gay? Bom, eu não apoio o casamento gay. Ele mudou de ideia por causa das mudanças nas pesquisas. Casais homossexuais devem ter o direito de se casar. Por mais que os políticos sejam chamados de líderes eleitos, eles são nossos seguidores eleitos. Eles fazem o que o povo quer que eles façam. Temos que pregar para o povo americano. Quando o povo americano se convencer, os políticos vão entrar na linha rapidinho. O presidente Obama e representantes de 200 países tentam chegar a um acordo para controlar o aquecimento global. Em dezembro, o mundo se reunirá para a Conferência do Clima da ONU em Paris, para decidir se podemos ou não contar com a vontade coletiva política para alcançar um acordo ambicioso e abrangente. Este é um ano crítico. Léo, como você está? Obrigado por me receber, eu agradeço muito. Da última vez demos um abraço e as pessoas brincaram. Você lembra? A foto ficou famosa. Foi muito perigoso. Sério, você eu me lembro disso. Eu tinha esquecido disso. É bom vê-lo, secretário. Então, depois de décadas de negociações frustradas, o que torna essa negociação diferente de todas as outras? Eu me lembro de ter visto o vídeo em que o George Bush pai dizia que nós tínhamos acabado de aprender sobre o aquecimento global. Viemos ao Rio orgulhosos do que conquistamos e vamos nos comprometer a estender o debate ambiental pelas lideranças americanas. Nós já tivemos várias cúpulas, cúpulas e mais cúpulas da Terra, e vimos poucas atitudes sendo tomadas. Deixa eu te contar por que é diferente, e realmente é diferente. Ano passado, o presidente Obama foi para Pequim encontrar o presidente chinês Xi. Eles anunciaram a intenção de reduzir as emissões no Acordo de Paris. Olha só, quando as duas maiores economias do mundo e também as duas maiores emissoras do mundo se comprometem a fazer um anúncio desses, já é um momento que nunca foi visto antes. Muitas coisas boas estão aparecendo. E, tragicamente, o impacto negativo das mudanças climáticas também está aparecendo. Agora, migrações em massa estão acontecendo no mundo inteiro por causa do clima. Senão, teríamos brigas terríveis para o que pode resultar em guerras. Qualquer filosofia extremista pode atrair pessoas sem teto e sem qualidade de vida. E é aí que a população fica vulnerável. Podem até achar que eu estou brincando, mas isso está acontecendo agora. A nossa maior preocupação é melhorar o planeta para as próximas gerações. E não é isso que estamos fazendo agora. Hoje eu passo a maior parte do meu tempo tentando entender como podemos garantir um futuro próspero para a humanidade se já chegamos quase ao limite do que o planeta pode suportar. Eu tenho o privilégio de presidir a Liga da Terra, que é um grupo dos principais cientistas ambientais. Nós tentamos reunir conhecimentos para conceber o nosso futuro na Terra. Uhum.
Nesse século, a temperatura mundial pode aumentar em média 4 graus e nunca vivemos em um planeta tão quente nos últimos 4 milhões de anos. Então, não é uma situação que conheçamos bem. Então, me dá um retrato de como seria a Terra caso ninguém tome uma atitude. Bom, para começar, nos últimos 12 mil anos, as temperaturas ficaram milagrosamente estáveis. Na verdade, a temperatura média variou mais ou menos 1 grau durante todo esse período. O planeta perfeito com a atmosfera perfeita. É, exatamente. E depois a temperatura começou a subir. Onde ela está agora? Hoje temos um aumento de quase 1 grau Celsius. Já estamos em 0,85 graus e os impactos estão chegando mais rápido do que o previsto. Essa tempestade é tão grande e tão vasta que 60 milhões de americanos vão sentir o seu poder. Estamos em uma seca histórica. Os recifes de coral do mundo estão morrendo antes de alcançarmos 2 graus de aumento. E a previsão é de 1,5 grau até 2. Até agora, exatamente. Então, isso provavelmente vai acontecer, sim. Com 3 ou 4 graus a mais, ondas de calor vão impossibilitar a vida em certas partes do planeta. A agricultura vai acabar no Equador. Nós não poderíamos mais alimentar a humanidade de forma, digamos, responsável. O que deixa os cientistas nervosos é que pode acontecer da Terra assumir o controle e começar a reforçar o aquecimento. É o que chamamos de pontos de ruptura. Isso fica mais evidente na Groenlândia. A superfície da Groenlândia está derretendo pela primeira vez a ponto de deixar de ser branca e ficar escura. E em vez de refrescar, ela está gerando calor. Porque o gelo não está mais refletindo o calor. Só porque mudou de cor. É só porque o gelo mudou de cor. E de repente a Terra começa a responder. O metano preso embaixo do permafrost começa a ser liberado. E isso aquece ainda mais o planeta, que libera ainda mais metano. Correto. Né? Isso se não tomarmos uma atitude imediata. Isso, assim como sempre. São negócios. Quanto à cúpula do clima de Paris, realizada em dezembro, se os líderes mundiais se conscientizarem, uma porta se abrirá, ainda que seja uma pequena fresta para voltarmos a ser um planeta estável. Na última cúpula do clima, não sabíamos se seria possível encontrar soluções de energia limpa em larga escala, mas podemos afirmar isso em Paris. Agora temos provas reais. Se você acordar em um sábado de manhã na Alemanha, vai ver que 30% da eletricidade vem do sol ou do vento, e não de algumas companhias de energia. Mais de 2 milhões de cidadãos fazem parte dessa rede. Hoje, a Dinamarca produz 100% de sua energia a partir do vento. 100% é totalmente renovável. E uma vez feito o investimento em energia eólica e solar, você terá energia de graça para sempre. Em países como a Suécia, aconteceram vários levantes populares, desde grupos jovens até organizações civis. Chegou ao ponto em que o primeiro-ministro anunciou que a Suécia vai se tornar o primeiro país livre desses combustíveis fósseis. Meus parabéns. Eu fiquei chocado em ver como essa decisão veio de baixo para cima. Eu acho que colocamos o mundo no caminho do futuro sustentável. Mas se isso acontecer, muito devagar. Senhoras e senhores, vocês estão aqui hoje para escrever o roteiro de um novo futuro. O destino do nosso planeta está em suas mãos. É uma honra estar aqui. Eu venho de uma pequena ilha, mas eu tenho grandes sonhos. Eu sou de Majuro, capital das Ilhas Marshall. Quando eu tinha 6 ou 7 anos, o meu avô disse que o gelo no Polo Norte e no Polo Sul vai derreter. E que, quando derreter, a água vai subir e vai inundar nossas ilhas. Esse acordo é para todos aqueles cuja identidade, cultura, ancestrais e mundo estão ligados às suas terras. Este acordo vai preparar o mundo para as mudanças climáticas que já estão acontecendo. E também
para as que estão cada vez mais perto de nós. Quase um quarto de século de conferências climáticas mundiais se resume a esse momento essencial em Paris. 195 países disseram que vão fazer de tudo para mudar. Acredito que tenhamos chegado a uma conclusão e, por isso, declaro que o Acordo Climático de Paris está firmado. Não há dúvidas de que esse acordo é um passo enorme. Mas será que é o suficiente? O Acordo de Paris exige que o aquecimento global seja mantido abaixo de 2 graus Celsius, sem ultrapassar 1,5 graus. Não há menção ao imposto sobre o carbono. Não há menção a nenhum tipo de penalidade. Nós devemos acreditar que todos esses países vão cumprir suas promessas. Mas qual a probabilidade disso? Esse é um acordo irrealizável que o Congresso já votou pela rejeição. Nós teremos que reduzir em 26 a 28% nossa emissão de dióxido de carbono. E isso não vai acontecer. Eu presido o comitê que possui autoridade sobre a Agência de Proteção Ambiental. Nós já votamos. Bom dia. É bom te ver. Eu agradeço muito. Tudo bem? Tudo ótimo. Ótimo. Vamos. O Acordo de Paris virou um acordo histórico, e não somente porque vai nos aproximar do nosso objetivo, mas também porque, pela primeira vez, os países estão dando passos verificáveis e traçando metas que terão que cumprir. Isso cria uma estrutura que nos permite começar a lidar com esse problema de forma séria. Então, está satisfeito com o resultado? Eu estou satisfeito por termos erguido uma estrutura. As metas traçadas em Paris não chegam perto do que os cientistas gostariam que nós fizéssemos para resolver o problema. Mas, se aplicarmos as tecnologias existentes para reduzir as emissões de carbono nos próximos 20 anos e depois aumentarmos lentamente as metas conforme as novas tecnologias, teremos objetivos mais ambiciosos a cada ano. Não vamos conseguir reverter o aquecimento global totalmente, é inevitável. Mas vamos poder pará-lo antes que se torne catastrófico. Não é segredo que o senhor enfrenta uma grande oposição. Sim. Para tentar implementar algumas iniciativas ambientais. E tem o pessoal do outro lado. Então, e se alguém que não acredita na ciência das mudanças climáticas se sentar na sua cadeira, sim, essa pessoa poderá desfazer tudo que o senhor lutou para realizar? Mesmo se alguém chegar fazendo campanha e negando as mudanças climáticas, na realidade vai dar um tapa na cara dele, se ele não ficar de olho. Eu acho que o público está começando a entender a ciência, porque ela é incontestável. Eu admiro o seu otimismo. É? Mas estamos vendo os dados do que está acontecendo na Antártida e ouvindo os cientistas dizerem que há gelo suficiente para elevar o nível do mar entre 4 e 6 metros. E isso seria catastrófico para o futuro. E o senhor é líder do Mundo Livre, o senhor tem acesso a informações que a maioria das pessoas não tem. O que deixa o senhor com medo desse futuro? Sim. É que boa parte da população mundial viva perto do mar. Se eles começarem a migrar, os recursos vão começar a ficar escassos e serão objeto de disputa entre as populações. Por esse motivo, o Pentágono afirmou que esse é um problema de segurança nacional. Não é só um problema ambiental, é um problema de segurança nacional. E, além disso, eu realmente ficaria muito triste se meus filhos nunca pudessem ver uma geleira como eu vi quando fui para o Alasca. Esse é o meu lado romântico. Eu penso nisso quando passeio com minhas filhas. Eu quero que elas e os meus netos possam ver as mesmas coisas que eu vi quando eu era criança. Mesmo que você não veja pelo lado sentimental e só pelo lado racional, vai ter que se preocupar com as implicações na segurança nacional e com a capacidade do mundo atual de sobreviver à tensão que os cientistas estão prevendo, caso nada seja feito. É por isso que temos que agir rápido e agora. Se nós continuarmos insistindo, estimulando e, o mais importante, educando o público, eu não vejo motivo para não conseguirmos resolver esse problema.
Claro. Obrigado pelo seu tempo, presidente. De nada. Obrigado pelo que está fazendo. Muito obrigado. Obrigado. Acabou? Acabamos, sim, senhor. Obrigado. Eu percebi que a comunidade científica não se esforçou o suficiente para comunicar essa ameaça ao público. Quando você vai lá para cima e vê com os próprios olhos o quanto a atmosfera terrestre é fina, parece uma casquinha fina de cebola em volta da Terra. É onde fica o oxigênio que respiramos e o CO2. Tudo o que queimamos fica ali. É uma camada espantosamente frágil. Sabia como o sistema da Terra funcionava, porque estudei isso nos últimos 20 anos. Mas ver como a atmosfera e o oceano e todos os elementos do sistema funcionam juntos me fez compreender intelectualmente. Uhum. É como se eu fosse uma formiga tentando entender como é um elefante andando por cima dele. Quando você está em órbita e consegue ver 2.000 quilômetros em qualquer direção, vou ser sincero, é como uma revelação. Eu vi todas as cidades à noite, milhões de pessoas trabalhando, fazendo coisas. Depois passei para o lado iluminado da Terra e vi os sistemas uhum. naturais. Os furacões, aqueles círculos enormes sobre os oceanos. Eu vi o rio Amazonas passar embaixo dos meus pés por uns 5 minutos. Eu vi um grande tapete verde gigante. Foi lindo, ele se estendia até o mar. E aí eu vi o sol nascendo no rio Amazonas e toda a floresta acordando. Fazendo o que ela faz todos os dias, sabe? Inspirando, respirando. Então no final disso tudo eu passei a gostar muito mais do nosso planeta. Entende? Eu nunca tinha pensado nisso quando estava na superfície. Passei a gostar mais das pessoas também. Foi como se eu tivesse ficado um tempo longe da minha família e desejo bem a todos. Pouco antes do Natal, eu descobri que tinha câncer no pâncreas, estágio 4. Então eu já tinha espalhado. Não estava só em um lugar. Então, provavelmente não ficarei aqui por muito tempo. As chances de sobrevivência são muito pequenas. E isso me motivou a pensar sobre as medidas importantes a serem tomadas e em como posso contribuir com o tempo que me resta. Então, esse é um modelo de simulação da Terra atual. Nós temos 20 satélites dedicados a monitorar a Terra todos os dias. Um monitora as nuvens, outro monitora a temperatura do oceano, outro monitora o nível de CO2 na atmosfera. Nós colhemos todas as informações. Essa é a ferramenta que usamos para simular o clima. Esse é um exemplo, vamos ver aqui. Essa é a temperatura da superfície do oceano medida do espaço. Essa é a temperatura da superfície da Terra inteira. Dá para ver os polos derretendo aqui. Nossa. É. A Terra está assim. Isso é incrível. Desse jeito podemos ver o que realmente está acontecendo. Aqui está a corrente do Golfo, olha só. É como um movimento do oceano. Isso é uma obra de arte linda. É mesmo, não é? O maior impacto seria aqui. Na corrente do Golfo? Sim. Tá vendo essa corrente aqui? Uhum. O gelo derretido viria todo para a Groenlândia. Essa circulação oceânica iria parar e a velocidade da corrente do Golfo seria reduzida, deixando de transportar o calor daqui até aqui. A Europa ia ficar muito mais fria, porque o calor dos trópicos é transportado pelo Oceano Nórdico. Isso esquenta a Europa. Também podemos ver... Então a Europa ficaria mais fria? É, isso aí. É a maior contradição sobre as mudanças climáticas. Dizem que tudo vai esquentar. Sim. Nossa. Esse é o satélite de precipitação mais avançado do mundo. Isso é muito importante porque nós acreditamos que o maior impacto nas mudanças climáticas seria no movimento dos cinturões de precipitação. Eles vão se distanciar do Equador. Então já estamos vendo sinais de uma seca sistemática. Isso causaria mais seca em lugares que já são muito quentes? Sim. Nossa. E existem vários artigos escritos no Departamento de Estado e em outros lugares que dizem que a seca ajudou a piorar os conflitos da Guerra Civil da Síria, Darfur, Sudão. Todos esses lugares com a escassez de água e comida. E isso vai acontecer no planeta inteiro ou só nessa região em particular aqui? Não, vai acontecer no mundo todo. Vai acontecer em partes da Índia, vai acontecer nos Estados Unidos, em Oklahoma. Sabe a região das tempestades de areia? Acreditamos que ela vai ficar muito mais seca nas próximas décadas. Ah, meu Deus. E o meu estado natal, a Califórnia, como é que vai ficar? Não parece promissor, mas eu devo dizer que nós previmos secas persistentes na região das tempestades de areia e aqui daqui a 50 anos. Será a pior seca.
que a gente vai ter em 900 anos está vindo um pouco mais cedo do que o esperado. Estamos falando de um fenômeno que vai acontecer daqui a poucas décadas. São só notícias ruins, hein? Sim, mas muita gente ainda está confusa sobre esse assunto. Sabe, os fatos são claros. O gelo está derretendo. A Terra está aquecendo. O nível do mar está subindo. Esses são os fatos. Em vez de ficar pensando, ah, meu Deus, não tem jeito, pense, ok, é o problema. Vamos ser realistas. Encontrar a solução. E existem soluções. Se a gente parasse de queimar combustíveis fósseis agora, o planeta continua aquecendo por um tempo e voltaria a esfriar. Você está dizendo que se fizermos o que é certo... Isso. E a Terra vai aquecer ou vai esfriar? E vai começar a esfriar de novo, sabe? A camada de gelo do Ártico voltaria a crescer de novo? Quando o esfriamento começasse, sim. Então está dizendo que existe a real possibilidade de repararmos a nossa trajetória? Com certeza. Interessante. Sim. A esperança. É, você parece ter uma atitude muito positiva sobre tudo. É incrível. É, eu tenho. Na verdade, eu sou o tipo de pessoa otimista mesmo. Eu tenho fé nas pessoas. Eu realmente tenho fé nas pessoas. E acho que assim que as pessoas saírem da escuridão, da confusão, dessa incerteza inicial sobre o assunto, e se elas forem realistas quanto ao problema e procurarem a melhor forma de lidar com ele, tudo vai se resolver. E o que parecia quase impossível de resolver se tornará possível. Ainda penso muito naquele quadro que ficava em cima do meu berço. Na parte de trás da pintura, Bosch pintou uma imagem da Terra vista do espaço. É quase como se ele quisesse mostrar a fragilidade do nosso planeta ao retratar a Terra e sua atmosfera dentro de um vidro. Esta é a nossa casa. Ela será destruída e todos serão prejudicados. O Papa Francisco publicou oficialmente a encíclica sobre o meio ambiente. O documento clama ações imediatas para frear o aquecimento global e para levar justiça aos pobres. Nada neste mundo nos é... Nossa casa comum está entrando em ruínas. A esperança nos faz reconhecer que sempre há uma solução, que nós sempre podemos tomar outro caminho e que sempre podemos fazer alguma coisa para resolver nossos problemas. Ainda assim, já podemos ver os sinais de que chegamos ao limite. Ok. Esta é uma mensagem direta do Papa. É importante. Obrigado por me receber nesta audiência privada. Obrigado por me receber nesta... Um dos líderes espirituais mais importantes do planeta... DiCaprio. Chamou a atenção da comunidade mundial para aceitar a ciência moderna das mudanças climáticas. Um papa nunca havia feito algo assim na história. Vamos entrar? Sua Santidade, muito obrigado por... me conceder esta audiência privada. Poder me sentar e passar um tempo com o Papa foi uma experiência muito profunda. Este aqui é um livro do Hieronymus Bosch. Hieronymus Bosch. Ele ficava pendurado em cima do meu berço quando eu era criança. Obrigado. Foi um prazer recebê-lo. O prazer foi meu. Com certeza senti uma urgência na voz dele. Ele falou um pouco sobre a conferência de Paris e... disse que sentiu que demos um passo na direção certa, mas que não foi o suficiente. Ele acredita que esse assunto tenha que ser divulgado ao máximo e que nós devemos agir imediatamente. E, mais do que qualquer coisa... ele me disse para rezar pela raça humana. Depois de tudo que eu vi,
ficou óbvio que não estamos mais vivendo na primeira versão intocada do Éden. Já estamos no segundo painel que Bosch chamou de raça humana antes da enchente. O que mais me assombra é o último painel. Aquele do céu escuro e chamuscado. Um planeta devastado. A questão é: podemos mudar nosso destino a tempo? Se isso fosse um filme e pudéssemos escrever o final do script, poderíamos arrumar um jeito de resolver essa bagunça. Mas a vida real não é um filme. E não sabemos como isso vai terminar. A única coisa que podemos fazer é controlar nossas ações, nosso estilo de vida, o que consumimos, como nos envolvemos com as coisas e como usamos nossos votos para garantir que nossos líderes saibam que nós sabemos a verdade sobre as mudanças climáticas. O último orador desta cerimônia de assinatura é o ganhador do Oscar de Melhor Ator e Mensageiro da Paz das Nações Unidas, Sr. Leonardo DiCaprio. Obrigado, Sr. Secretário-Geral, pela honra de falar neste comitê. E obrigado aos grandes líderes climáticos reunidos aqui hoje, prontos para tomar uma atitude. Como mensageiro da paz, eu viajei pelo mundo inteiro nos últimos 2 anos. Eu vi cidades como Pequim sufocada pela poluição industrial, antigas florestas boreais no Canadá que foram desmatadas e florestas tropicais na Indonésia que foram incineradas. Na Índia, conheci fazendeiros cujas colheitas foram levadas pela chuva. Na América, vi o aumento do nível do mar inundar as ruas de Miami. Na Groenlândia e no Ártico, eu fiquei impressionado de ver geleiras antigas desaparecendo rapidamente, muito antes das previsões científicas. Tudo que eu vi e aprendi nessa minha jornada me deixou apavorado. Eu penso na vergonha que cada um de nós vai sentir quando nossos filhos e netos olharem para o passado e perceberem que existiam maneiras de frear essa devastação, mas que faltava vontade política para fazer isso. Sim, nós alcançamos o Acordo de Paris. Essa causa reuniu mais países para assinar um acordo do que qualquer outra causa na história da humanidade. E essa é uma razão para acreditar. Mas, infelizmente, as evidências mostram que isso não vai ser o suficiente. É necessário fazer uma mudança massiva agora. Uma mudança que traga uma nova consciência coletiva. Uma nova evolução coletiva da raça humana, inspirada e possibilitada por um senso de urgência de todos vocês. Hoje nós podemos comemorar, mas isso não vai significar nada se os senhores voltarem aos seus países e não fizerem nada além das promessas desse acordo histórico. Depois de 21 anos de debates e conferências, é hora de declarar: chega de conversa, chega de desculpas, chega de estudos que levam 10 anos, chega de permitir que empresas de combustíveis fósseis manipulem e ditem a ciência e as políticas que afetam o nosso futuro. O mundo está atento agora. Vocês podem ser celebrados pelas gerações futuras ou rechaçados por elas. Vocês são a última esperança da Terra. Queremos que ela seja protegida ou a humanidade e todas as criaturas que valorizamos desaparecerão. To believe.
Stars falling from the sky.